E falando agora da família de um jogador de futebol que está preocupada. Edmar Júnior é brasileiro e mora na China. E aí já sabe, né? Por causa do coronavírus, ele enfrenta problemas para voltar para o Brasil. Emanuele conta que a família está apreensiva diante da distância do irmão, Edmar Júnior Vieira de Castro. Não, eu estou muito triste, né? Meu irmão correndo risco de pegar o vírus e de não voltar para o Brasil, né? E ele está sozinho, não pode conversar com ninguém porque as pessoas têm medo, não fala o idioma de lá. É muito perigoso, né? É um risco. O maior desejo do jogador de 21 anos é ser profissional. A mãe conta que ele joga futebol desde os 4 anos e foi para o país asiático tentar realizar o sonho. Sempre levei, sabe, para fazer teste. Já jogou, fez teste no Cruzeiro. Já jogou contra o América. Mas é assim, é um sonho, né, dele que está assim. Não está desfazendo porque pela idade dele ainda está novo. Edmar saiu do Brasil em junho do ano passado e foi morar na China para jogar numa equipe sub-23 de um clube local. Mas nem chegou a estrear por causa do surto da doença. Segundo a família, ele ficou 15 dias sem sair de casa devido ao risco de contaminação. O jogador estava em um período de testes, mas após o surgimento do novo coronavírus, a negociação não foi finalizada. Durante a nossa reportagem, Edmar mandou um áudio falando que tentava sair do país para voltar ao Brasil. Eu estou indo embora porque o campeonato aqui na China praticamente vai começar daqui 3 meses, pelo que estão falando, por causa do vírus. E para a gente que joga, sabe que 6 meses é muito tempo para a gente ficar aguardando. As coisas esfriaram porque praticamente tudo parou, toda a China parou. Então ficou meio complicado eu ficar aqui. Ele também divulgou um vídeo na rede social mostrando a situação da cidade. Aí, essas lojas aí embaixo, praticamente tem dias, só um carro da polícia ali parado, mas tem dias que não funciona nada. A irmã afirma que o jogador não encontrava comida para comprar. O que que ele tinha em casa no dia que vocês conversaram com ele para comer? Um resto de arroz, um pedaço de carne de frango e dois tomates na geladeira. Só. E ele falou assim que ele estava economizando comida, porque não estava achando, né? A família não tem condições de custear a volta do jogador. Porque fica procurando, né, um preço melhor, porque está comprando uma agência que o rapaz olha o tempo todo para ver se consegue uma passagem com preço melhor e não conseguiu ainda. É torcer para amanhã ele conseguir, né? Sair de Hong Kong e ir para Dubai e depois Rio de Janeiro e chegar aqui, né? Que é difícil.